Estou usando o gramo médio, atirei com 68 metros lá daquela cerca aqui, em cima da pedra, o gramo médio. Aqui é a IGT 1250, que eu acabei de fazer um vídeo, acho que eu vou até postar no YouTube. Atirei numa agulha, atirei num grão de arroz, atirei num grão de milho, acertei. E aqui uma garrafa PET de 1 litro, 68 metros. E atravessa os dois lados, corta igual tá furando papel. Matheus, aí para você, Eloísio também. Eu sei que vocês não duvidam de mim, mas muita gente se vê e diz: "Não, você não acerta essa distância, não." Tá aí, tá provado. Hoje são 20 do 5 de 2018. Valeu, gente. Abraço, até a próxima.